Fala, pessoal, iniciando mais um vídeo aqui do canal e hoje para trazer uma notícia muito quente aí, esperada por muitos e muito pesquisada, que é a possível chegada do Messi no PSG, tá? O que que tem a ver isso com o conteúdo do canal, Rogério? Exatamente. A PSG não faz tempo que lançou um token chamado Paris Saint-Germain Fan Token. E com a chegada do Messi, possivelmente essa semana no PSG, esse token pode ter uma valorização absurda, mais do que já teve aí nos últimos 2 dias, é que já foi uma coisa muito grande. Pode explodir, estourar ainda mais e deixar muita gente realmente milionária. E quem pegou lá no começo já pode ter certeza que vai colocar muita grana no bolso. Até para você que pretende entrar agora no projeto, eu vou te alertar de algumas coisas que podem acontecer para que você possa tomar a melhor decisão possível, beleza? Então, sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Mas antes disso, não se esqueça de se inscrever no canal. Alcançamos recentemente a marca de 1.000 inscritos, tudo graças a vocês aí. Já se inscreva, já deixa o seu like para dar aquela força para a gente aí, tá trazendo conteúdo de qualidade para vocês. Que eu passo aqui no canal coisa relacionada ao mercado financeiro de criptomoeda, não só sobre notícias, mas sim com estratégias que você pode utilizar para ter o melhor resultado no mercado financeiro, beleza? Então, rapaziada, já aqui no site do CoinMarketCap, no exato momento que eu estou gravando esse vídeo, que hoje aqui no domingo, às 5 e quase 6 horas da tarde, o token do PSG está custando 40 dólares. Já teve uma valorização muito grande já. Vou mostrar aqui para vocês aqui no gráfico. Já vou falar de gráfico, mas antes da gente partir para a parte do gráfico, eu quero que vocês entendam. Eu preciso falar uma coisa muito importante para vocês que muita gente não está falando. Muita gente está falando só sobre as coisas boas que pode acontecer. E eu quero alertá-los para vocês não entrar em uma coisa que pode trazer muitos prejuízos aí, principalmente para quem é leigo no mercado, tá? Vamos aqui primeiramente para a notícia. Hoje, para quem não sabe, quem não acompanha o mundo do futebol, foi a despedida aí do Messi do Barcelona. Ele fez a sua entrevista lá, se despedindo e tudo mais. E na sua própria entrevista falou um pouco sobre o PSG, tá? O Messi mesmo falou sobre o PSG. Falou que não tem nada acertado ainda entre ele e o PSG, porque as pessoas estavam perguntando lá na entrevista. Então ele falou que não tem nada acertado ainda entre ele e o PSG. Mas aqui os sites já estão começando a publicar, ó. Olha aqui essa chamada de ação forte. Messi é esperado em Paris ainda neste domingo para fazer exames médicos no PSG. Vocês lembram dessa mesma novela aí, pessoal? Tá? Primeiramente, eu quero que vocês entendam isso aqui, para quem não é muito ligado ao futebol, mas isso aqui pode mudar diretamente a desvalorização ou uma grande possível nova valorização do token do PSG. Vocês lembram da novela do Cristiano Ronaldo? O Ronaldo já estava praticamente 90% acertado com o PSG, que a mulher do Cristiano Ronaldo já estava procurando casa lá em Paris, etc. E acabou que até agora não deu em nada. Então, pessoal, essas notícias aqui, ó, elas influenciam muito pessoas a entrar no projeto, tá? E pessoas totalmente leigas não vão prestar atenção que o token já teve uma valorização muito grande, tá? E é exatamente o que acontece isso aqui, ó. Elas entram no meio do caminho. O token se pode muito valorizar se o Messi chegar a assinar, mas ele se o Messi não vai chegar. Se o Messi não assinar com o PSG, o token vai ter um grande despejo aí, você vai perder dinheiro, mas já vamos falar sobre isso aí, tá? Então, falando aqui, ó, pessoal, os maiores sites aí do mundo estão anunciando praticamente que o Messi já vai para Paris essa semana, já vai assinar com o PSG, já vai ser anunciado. Isso é a parte boa, isso é ótimo. Para quem pegou o token, fez uma boa análise fundamentalista lá no começo, cara, você tá tranquilo. Você pode sim se arriscar a não finalizar sua ordem ainda de vender os tokens e esperar a notícia aí no meio da semana para uma possível nova valorização. Mas você que pensa em entrar agora no meio do caminho, eu vou te falar sinceramente com tudo que eu já vi nesse mercado, não só sobre de criptomoeda ou qualquer outro mercado que envolva algum ativo que seja extremamente influenciado por notícias. Se o Messi não chegar a assinar com o PSG, você pode ter certeza que essa valorização que ele teve aqui, ó, de mais de 104% agora, ela vai cair pela metade. Você que entrou no meio do caminho, meu amigo, você vai perder muita grana. Então é exatamente isso que eu vou falar agora com vocês, analisar a parte gráfica. Vamos lá, pessoal. Token do PSG, eu estou aqui analisando um gráfico de um dia, sempre analisar um gráfico de um dia. Claro, a gente tem as duas principais análises do mercado, que são a análise gráfica, que é a minha especialidade, e a análise fundamentalista. Para você que é leigo totalmente, vai comprar alguma coisa só porque a galera tá falando, você já está completamente errado. Você nunca pode entrar em um criptoativo em uma alta já.
Não existe isso. Você se compra na baixa aqui, você compraria aqui e venderia na alta. Aí você está totalmente correto. Você poderia até fazer isso. Mas caso você que não entrou aí no aqui no início já quer entrar agora, por quê? Por causa que o mestre vai assinar, não sei o quê, não sei o quê. Tome muito cuidado com isso. Veja muita gente falando aí para vocês que o Messi vai assinar, que o token vai explodir, que não sei o que, não sei aquilo, mas eles não falam sobre os riscos aí e acabam influenciando as pessoas a entrar no projeto. E se entra aqui, o Messi não assina, como o token já teve uma valorização aí de mais de 100%, ele vai sim fazer sua correção, que é claro, vai acontecer uma hora ou outra, é inevitável, isso é regra. Não tem como uma explosão grande acontecer e não ocorrer uma desvalorização logo após, porque as pessoas querem realizar seus lucros. Então, o que pode acontecer? Se você compra aqui pelo meio do caminho com a expectativa de o Messi assinar essa semana com o PSG, você sim pode se frustrar aí caso ele não assine. O token pode ter aqui mais uma valorização pequena, mas logo após ele vai corrigir, tá? Isso é inevitável. E se o Messi assinar, Roger? Agora já é outros 500, tá? Se o Messi assinar, o token pode valorizar mais ainda e pode vir buscar aqui, ó. Ah, vamos lá. Pode vir buscar aqui esse seu topo máximo histórico, ó. Deixa eu tirar isso aqui, vamos botar uma linha aqui. Se o Messi assinar, o token pode sim vir buscar esse último topo aqui, ó, que ele fez. Na verdade, foi seu topo histórico. Esse aqui é seu topo histórico, ó, tá? Então, daqui de onde ele tá agora, aqui na casa dos 40 dólares, para ele vir buscar seu topo histórico aqui, ele vai precisar aí de mais 45% de valorização aí, chegando na casa dos 58 dólares aí. Coisa que é muito provável que aconteça se o Messi se chegar a assinar com o PSG, tá? Mas se ele não chegar a assinar com o PSG, é de certeza que o token vai ter um grande despejo aí. Você que entrou aí no meio do caminho já sabe o que vai acontecer, né? Você vai perder dinheiro porque entrou em meio de movimento de alta. Isso não existe, beleza? Então esse é o vídeo aí sobre o token do PSG. Para quem não sabe como compra o token do PSG, ele está listado na Binance já. Você pode comprar com o USDT, que é a moeda pareada ao dólar. Só você transferir os seus reais para lá. Depois dos seus reais, para quem não sabe ainda, você compra a moeda USDT e compra o token PSG. Só botar aqui a sigla, ó, PSG USDT. Tá? Você pode comprar até com Bitcoin, mas eu aconselho você comprar com USDT, beleza? Então essas foram as informações aí sobre o token, tá? Não vou fazer análise fundamentalista porque não tem muita coisa para fazer aqui, pessoal. A maioria de vocês já devem saber sobre o que é, tá? É um aplicativo aí que vai aproximar as interações dos fãs do PSG com o clube, tá? Vai garantir algumas exclusividades lá e tal. Mas não vem ao caso. O que vem ao caso mesmo é a notícia de hoje, tá? Então tomem cuidado aí ao fazer as suas decisões de entrada ou de venda. E você, claro que pegou lá no início, deve estar de bolso cheio já agora, só com essa valorização que o token teve nos últimos dias aí, tá? É isso, pessoal. Tamo junto, forte abraço e até o próximo vídeo.